gente entendeu que esse era o momento, 12 anos após a última exposição dele no Rio, de prestar essa homenagem e fazer uma grande exposição. Para quem acha que aqui alguns tiveram a sorte de conhecer o Tunga tinha um pensamento muito poderoso, muito claro, muito carismático. E sempre eu tive a certeza de que essa era uma oportunidade de apresentar, pensando que o maior público será de gente que nunca ouviu falar do Tunga. Eu acho que era apresentar a obra dele e também esse pensamento. Estou aqui no Mar, Museu Teatro do Rio, na abertura da exposição do Tunga, um artista muito importante para a história da arte brasileira. Eu vim aqui na exposição do Tunga, tô super impressionada, assim, eu não era muito próxima do trabalho dele, não conhecia tão bem, e achei super forte, achei muito bonito, algumas coisas mais pesadas, mas umas coisas super bonitas também. Gostei muito dos trabalhos aqui do lado, que são pinturas meio em aquarela, eu acho, tipo, meio etéreas, que você não vê muito bem. Super bonito, sim. Achei muito bonito. Estou muito bem impressionada. É extraordinário ver uma exposição nova do Tunga, né? Nova porque ela articula vários campos da obra dele, principalmente um campo muito pouco conhecido, que é o desenho, né? Então, são desenhos assim, extraordinários, que sempre me fascinou no Tunga, é a materialidade, né? Assim, os corpos, os pelos, né? Um desenho que ele é orgânico. Né? Então é interessante encontrar essa articulação com as obras que a gente já conhecia, mais monumentais. Né? Então a gente tem um Tunga aqui super intimista, né? Trabalhando esses corpos, né? De uma maneira bastante surpreendente. De um dos artistas mais relevantes para a gente entender no Brasil o que é a poesia e a escultura, sobretudo depois de Ligia Clark, estar do lado desses desenhos que mostram a pesquisa muito séria que foi realizada, é um presente para a cidade. Convido todos a vir visitar essa exposição. Tunga, um artista excepcional, um artista de uma criatividade imensa. Tudo em Tunga era arte, tudo em Tunga era criatividade. Você vê desde as performances, agora os desenhos, tudo nele, todo instante, era criativo, era artístico, era força maior. Venham todos para o mar, Tunga, o rigor da distração.